O lançamento do Sheraton Reserva do Paiva, os 5 estrelas de padrão internacional, reuniu um grupo seleto aqui no litoral sul pernambucano. Hoje é um dia muito especial para todos nós. Todo mundo realmente está convidado para vir para cá, para desfrutar este lindo hotel. Para as pessoas entenderem o tamanho desse projeto, né? Explica para a gente o que o hotel oferece. Bom, o hotel é um hotel que tem 298 quartos, dos quais 18 quartos são suítes executivas. Todos os nossos restaurantes e os centros de consumo estão abertos ao público. A parte disso, temos também um spa em que as pessoas podem vir, podem fazer um tratamento, podem fazer um fim de semana de lazer e desfrutar realmente. E a parte disso, temos também um grande centro de convenções. Já conseguiu dar uma olhada no empreendimento e viu como que está lindo? Pois é, eu acompanhei, inclusive, a construção daqui da obra, que eu trabalho com imóveis e trabalho com a Odebrecht também. E para mim sempre foi assim, um prazer muito grande ver da edificação, ver da construção, ver da base e até o empreendimento chegar a esse porte, não é? Everything's gonna be alright. Achando o empreendimento? É fenomenal, fantástico. Essa é a marca do novo Pernambuco. Pernambuco se afirma nos investimentos que recebe do Brasil e do exterior. Aqui é um empreendimento tocado por capital português, com bandeira americana, trazendo um hotel de 5 estrelas para o estado de Pernambuco, abrindo oportunidade para o incremento do turismo de negócios. Um hotel que coloca um centro de convenções para a realização de eventos. Portanto, estou maravilhado. Pernambuco vive um momento diferenciado, um momento de crescimento acima do Nordeste, acima do Brasil. E receber empreendimentos como esse é muito importante para que a gente continue nesse caminho do desenvolvimento. Aproveitar para dar os parabéns pela sua vitória e como é que está a expectativa já para assumir o posto? Expectativa positiva. A gente sabe dos desafios de ser governar esse estado, o governo, que foi tão bem aceito na eleição pela população. Mas a gente está muito entusiasmado, muito confiante que vamos fazer um grande trabalho e vamos continuar aquilo que Eduardo iniciou há 8 anos atrás. There's no regrets, no wish I didn't do. No meio de tantas blogueiras, o blog do Cadu fazendo o maior sucesso, né? Dando aí toda assistência, dica para os homens que também querem ficar bem vestidos, né? Ah, sim, com certeza. Hoje em dia a mentalidade do homem brasileiro está mudando, evoluindo. E por causa desse boom das redes sociais, né, todo mundo quer ter um lifestyle bacana, todo mundo quer se vestir bem. O que você está achando do empreendimento aqui? Gostou? Nossa, estou impressionado, gente. É muito bacana ver, né, o centro que Recife está se tornando aqui no Nordeste, né? Eu creio que hoje é a cidade mais importante aqui da região. André Correia, presidente da Impetur. Hoje é um dia de festa, né? Dia de comemorar um grande empreendimento como esse, né? É verdade, é um grande empreendimento, uma bandeira internacional chegando a Pernambuco. Então isso mostra o potencial turístico de Pernambuco, né? Que está desapontando aí nos países afora. Artista plástica Tereza, dando um brilho do seu trabalho aqui para o empreendimento. Aliás, as obras ficaram lindas, viu? Obrigada, muito obrigada. Você fez especificamente para cá? Eu trabalhei 2 meses. 2 meses? É. Mais ou menos 15 dias cada quadro. Que decoração linda que você preparou para o empreendimento, mostrando aí que é possível fazer uma festa linda aqui, né? É, eu acho que o estilo clássico, balneário, eu acho que depende muito do ambiente tão sofisticado como é o Sheraton. Eu fiz toda a ambientação do hall, até todas as salas com flores tropicais, já que estamos em Pernambuco. Ai, adorei, arrasou, ficou lindo. Parabéns, viu, pelo seu trabalho. E vamos aproveitar essa festa que tá incrível, né? Vamos lá, que tá maravilhosa. O chat realmente arrasa. Oh, seu rosto, no meu rosto, em rosto.